Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo, aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje eu gostaria de mostrar para vocês como visualizar arquivos SketchUp, do SketchUp, né, que é o formato SKP, sem ter o SketchUp instalado na sua máquina, né, ou somente para visualizar, consultar. Então você pode baixar um programa chamado SketchUp View, né, o visualizador. Então você digita aqui SketchUp View, V-I-E-W-E-R, e aí você vem aqui no primeiro link, ó. Download do SketchUp View. E aí, o que que você vai fazer? Você vai baixar, né, para o sistema operacional. No caso aqui, eu vou mostrar para Windows, tá? Então você vem aqui, ó, ele fala, ó, aplicativos para desktop, clica aqui em baixar. Ele vai baixar, tá? É um arquivo que tem mais ou menos 110 megas. E aí depois que terminar, eu continuo. Pronto, pessoal, instalou. Vem na pasta aqui de downloads, né? Ele vai estar aqui, ó, esse arquivo. Clica duas vezes. E aí você clica em instalar, tá? Está instalando. Finish. E aí ele vai aparecer aqui na área de trabalho, né? Então, no caso aqui, ó, ele vai estar aqui. Ou você pode clicar no botão iniciar e digitar aqui SketchUp, né? Então, no meu caso seria esse aqui, ó, Viewer. Clica. Ele vai pedir para concordar com os termos. Habilita aqui, eu concordo. Clique em continuar. E aí, ó, ele vai abrir o visualizador, né? Ele é parecido com o SketchUp, mas não tem os botões de edição, né? De criação. Então vou vir aqui em File, Open, tá? E vou abrir aqui a Kitnet, que é um modelo aqui de uma casa, tá? Então vou explicar aqui superficialmente aqui como você pode navegar nesse visualizador, tá certo? Então se você clicar e segurar com a rodinha do mouse, ele vai girar o modelo, tá certo? Clicar e segurar, ele vai com a rodinha do mouse, com o scroll, ele vai girar. Se você clicar com a rodinha para frente, ele aproxima. Rodinha para trás, ele afasta. Tá? Os botões direito e esquerdo do mouse não funcionam, tá? Que dá para fazer aqui? Como eu falei, você clica aqui em File, Open. Você vai abrir o formato SKP. Que dá para fazer? Nesse botão aqui, você pode clicar nesse botão para imprimir, tá certo? Ó. Nesse botão aqui de informação, ele vai dar para você aqui o nome do arquivo, tamanho, né? E as estatísticas, que é interessante, ó. Quantos blocos tem, quantos grupos, textos, né? Estilos, são as estatísticas do desenho, tá? Como eu falei, esse botãozinho aqui é o Orbit. Aí você clica e segura com o botão esquerdo do mouse. Esse botãozinho aqui é o pan, né, que é a mão, também que é para arrastar, seria também com o botão esquerdo. Esse aqui é o zoom, você clica uma vez nele, ó. Como é que funciona? Clica no zoom, em vez de ser com o scroll, é com o botão esquerdo. Botão para frente, clica, deixa apertado o botão, arrastou para frente, aproxima, arrastou para trás o mouse, afasta, tá? Esse botão aqui é para centralizar, né? Então, imagina que você tem um desenho aqui que você deu um zoom muito próximo. Se você clicar nesse carinha aqui, ó, no Zoom Extend, ele centraliza, tá? Esse botão aqui de Previews, ele volta às visualizações anteriores, tá certo? Que mais? Esse botão aqui, ó, Look Around, é o quê? É como se você fosse a posição do observador, tá? Aqui, ó. E esse carinha aqui, ó, que ele fala aqui, ó, walk, é como se você estivesse andando, tá? Você clica e segura, é como se você estivesse andando sobre o desenho, o objeto, tá? Uma coisa interessante, você clicou aqui no walk, ele está perguntando aqui a altura do observador, a altura do olho. Então você pode colocar aqui 1,70, né? Que é geralmente. E aí você consegue ir andando, ó, tá vendo? Né? Ó.
Claro, às vezes ele pode ficar preso na parede, mas você consegue trabalhar. Clica aqui de novo para voltar. E aqui em cima, ó, você tem as posições, né, isométricas, ó. Então aqui você tem a opção isométrica, tá certo? Aqui você tem a visão de topo, olha que interessante, ó. Tem aqui a planta da casa, a visão frontal, né? Visão da direita, visão da atrás, visão da esquerda, tá? Então vamos deixar aqui, né? Na planta. Top. E aqui você tem as opções, ó. Os estilos de visualização, tá vendo? Então aqui, ó. Então, por exemplo, aqui, ó. Ele tá na opção aqui, ó. Visão shade com textura, sombra com textura. Se eu clicar nesse cara aqui, ó, monocromo, ele deixa tudo monocromático, né? A mais comum é essa. Essa daqui é a mais comum, né? Ó, se eu clicar em shade, ó, não tem sombra, tá vendo? Diferente dessa, não tem efeito de sombra, tá? Esse cara aqui, ó, é uma visão mais conceitual, né? Seria hidden line, só mostrar as linhas. Esse aqui, o wireframe, visão de arame, né? Ele só mostra os contornos, as arestas, tá? E esse cara aqui, ó, se você colocar no shade e clicar aqui, ó, visão de raio-x, né? Você consegue ter uma visão transparente, tá? E aqui, back-edge, ou seja, você consegue ver as linhas tracejadas, né? É bem interessante. Se você quer, por exemplo, deixar aqui uma opção, ver o que tem no fundo, né? Por exemplo, ó, você consegue ver o que está atrás do desenho, tá? O que mais dá para fazer, tá? Além disso, você tem nesse lado aqui, ó, as opções, tá? Então, olha que interessante. Você pode configurar, se você colocar a opção com sombra, você também pode escolher. E se esse desenho estiver geolocalizado, quer dizer, o que é geolocalizado? Ele tem uma coordenada geográfica, né? Por exemplo, se você consegue escolher lá o município, você consegue ver a posição da sombra em relação ao sol, né? A data. Então, por exemplo, eu posso escolher aqui o fuso horário, no caso aqui São Paulo. E aí, olha que interessante, ó. Posso escolher aqui na data o mês, né? Janeiro, fevereiro. Tá vendo? E aqui o horário, né? Aí ele vai mostrar para mim o contorno da sombra, né? Que seria o deslocamento do sol. Nesse caso aqui não tem porque eu não configurei a geolocalização, tá? E além disso, o que que eu posso fazer? Eu posso trabalhar também. Se eu habilitar essa opção aqui, ó, usar sol, ó. Aí mostra, tá vendo? Olha que interessante, ó. Então vamos supor janeiro. Posso clicar aqui para saber o dia, né? Então, por exemplo, eu quero saber, por exemplo, como que vai estar a sombra no dia aí de hoje, por exemplo. E aí eu quero colocar a data, vamos supor, meio-dia, né? Eu posso configurar aqui, ó, meio-dia, tá vendo? Ele mostra para mim. Outra coisa que dá para fazer também é o seguinte, ó. No estilo de visualização, você pode configurar o que você quer mostrar. Então, por exemplo, ó, eu estou nessa opção aqui, né? Vamos supor, eu não quero mostrar os contornos, as linhas, tá vendo? Então eu tiro aqui o Edge, ó, tá vendo? Ó, desabilitei. Se eu tirar aqui, ó, o Profile, ele também vai tirar as linhas de contorno, tá vendo? Então eu posso trabalhar isso daqui, posso também habilitar o contorno da linha, né? E aí ir trabalhando, tá? Outra coisa interessante é o estilo de perspectiva. Nesse caso aqui, ela está em perspectiva, ou seja, a câmera dá noção de profundidade. Se eu colocar aqui, ó, em planta, ó, só para vocês verem, tá vendo aqui? Ó, eu consigo ver a profundidade aqui das paredes. Se eu vir aqui em câmera e colocar projeção paralela, ele fica isométrico, né? Né, em visão orto, ou seja, eu não tenho noção de profundidade. Tá? Então basicamente é isso, tá? O que eu consigo fazer também, ó. Aqui tem algumas opções, tá? Mas basicamente é isso, tá? Não consigo imprimir, é só para visualizar, tá? Mas ele ajuda aí bastante para consultar os desenhos, tá? Uma coisa que não é possível fazer, que eu achei falta, seria medir, tá? As
a geometria, né, medir a altura da parede, né, que seria a fita métrica. Não tem essa opção, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.